A gente sabia que era uma regata difícil, que ia ser decidida em detalhes hoje. Então foram alguns momentos chave da regata que definiram aí o resultado. A gente teve algumas oportunidades, não conseguimos aproveitar. A velocidade hoje no contravento não estava excelente. Mas a campanha foi ótima, acho que a gente conseguiu se superar como grupo. Hoje entramos com uma energia muito positiva para essa regata, todo mundo muito motivado. Então agradecer mais uma vez aí o grupo, os patrocinadores por essa possibilidade. Acho que é um evento maravilhoso, espero que continue. E torcendo para a gente conseguir daqui a algum tempo montar uma equipe forte e representar mais uma vez o Brasil.